Eu queria fazer uma película verídica. O que que significa uma história verídica? O que que você entende? Você sabe como é a cena? Eu confio em você. Vamos fazer como você pareça. Ok. Essa é minha personagem pelo Rodolfo Rosella. Porque ator tem que, ele tem que fazer uma coisa bem extra, como se fosse a verdade. Hasta correr lágrimas dentro do jogo. Estamos assim para começar a entrevista? Sim, sim, eu estou incómodo. Eu estou preparado para conversar, eu estou concentrado. Bueno, então, acção. Você é feliz? Sim, sou feliz. É. La chica de ojos verdes, como decís, ella te ama. Pero ella te ama con un amor diferente. No me haga reír, por favor. Yo siento ganas de reír, de llorar, todo. Cantaban y danzaban de contente. Salve, salve, salve. Glória, glória, glória. Parece sonho, a nossa real vitória. Tem que ver que é uma coisa como se fosse realizar como nas películas profissionais. Claro, porque é tudo mentira. Parece que não, mas é mentira.